Alô, bem-vindos a mais um vídeo de matemática. A questão 379 do livro de Midovich, análise matemática, concretamente. A questão que resolve para o presente vídeo. Bom, a mão esquerda segura o telemóvel, a mão direita a caneta e papel contendo a respectiva questão. Subscreva o seu canal, partilhe, deixe ficar seu like, assista ao vídeo até o final. Vamos já, essencial. Tentando aqui ilustrar o problema, bom, tem essa função de y igual a 2x mais 3 sobre x ao quadrado menos 5x mais 5. Quero saber a derivada correspondente. Antes de prosseguir, importa-me convidar a si que está vendo o vídeo com que subscreva-se ao canal YouTube Valdo do Mário, deixe ficar seu like e partilha. Eu recomendo inclusive com que revisite a lista de reprodução ou playlist dos vídeos do canal. Bom, retornando ao problema, necessariamente para achar a derivada correspondente à função de y, 2x mais 3 sobre x ao quadrado menos 5x mais 5, aplicarei aqui necessariamente a regra de derivação de fração. Então, a numerador derivada vezes b, denominador ao menos b derivada vezes a, sobre o quadrado do denominador. Porém, o denominador deve ser diferente de zero para que a derivada exista. Para que a derivada da função exista, necessariamente. Então, a derivada é igual a 2x mais 3 x ao quadrado menos 5x mais 5. Então, menos 2x mais 3 x ao quadrado menos 5x mais 5. Então, derivada então sobre o quadrado do denominador. Necessariamente. Então, a derivada de 2x mais 3, isso é mesmo que eu disser 2x derivada mais 3, derivada. Então, porque tenho aqui constante 2, então coloco em evidência ter a derivada de x, então mais 3. Derivada de x é igual a 1. Derivada de 3, 3 é uma constante. E derivada de uma constante é igual a zero. Então, a derivada de x ao quadrado menos 5x mais 5. Isso inclusive é mesmo que eu disser x ao quadrado derivada menos 5x derivada mais 5 derivada. Porém, derivada de x ao quadrado 2x. A regra de derivação da potência então, 2x. 2 menos 1 vezes derivada da base. Então, menos 5 derivada de 5x. Então, mais 0 que é derivada de 5, porque é uma constante. Então, terei aqui 2x vezes 1 menos 5, que é 2x menos 5, necessariamente. A derivada de x ao quadrado menos 5x mais 5. Necessariamente. Então, substituindo na expressão, então terei a derivada igual a derivada de 2x mais 3, eu dizia que é igual a 2x mais 3 aqui ou 2, necessariamente, porque a derivada de 3 é 0, é uma constante. Como eu dizia, então terei necessariamente derivada de 2, então x ao quadrado menos 5x mais 5, então menos 2x mais 3, então derivada de x ao quadrado menos 5x mais 5, eu dizia que é igual a 2x menos 5.
necessariamente. Então, sobre x ao quadrado menos 5x mais 5, que é o quadrado do denominador. Então, a derivada da função, bom, propriedade distributiva, então teria que 2 vezes x ao quadrado, 2x ao quadrado, menos 2 vezes menos 2, menos 5x, então menos 10x. 2 vezes mais 5, mais 10. Então, nesse caso, menos, tenho aqui um caso notável, 2x mais 3, 2x menos 5, isso será igual, posso colocar aqui, bom, para poder multiplicação para ambos, 2x multiplicado por 2x, 2x multiplicado por menos 5, e 3 multiplicado com 2x, e 3 multiplicado com menos 5. Então, teria necessariamente 2x, 2x mais 3, então, menos 5, 2x mais 3. Então, terei 4x ao quadrado, mais 6x, menos 10x, então, menos 15. Então, terei 4x ao quadrado, menos 4, 6x menos 10x dá menos 4x, então menos 15. Então, aqui é necessariamente igual ao desenvolvimento do caso notável. Substituindo na expressão, então terei necessariamente 4x ao quadrado menos 4x menos 15. Menos 15. Então, sobre x ao quadrado menos 5x mais 5 ao quadrado. Então, a derivada será 2x ao quadrado menos 10x mais 10. Então, propriedade distributiva, menos x vezes, menos vezes 4x ao quadrado, então será menos 4x ao quadrado, menos vezes menos 4x mais 4x, menos vezes menos 15 mais 15. Sobre o quadrado do denominador, necessariamente. Então, terei 2x menos 2 menos 4x ao quadrado, então menos 2x ao quadrado, menos 10x mais 4x, então menos 6x. Então, 10 mais 15, 25. Então, sobre x ao quadrado menos 5x mais 5 ao quadrado. Ao quadrado. Então, o que significa que a derivada da função será igual a menos 2x ao quadrado menos 6x mais 25 sobre x ao quadrado menos 5x mais 5 ao quadrado. Ao quadrado, que é a derivada da função fracionária em causa, que é necessariamente derivada da função 2x mais 3 sobre x ao quadrado menos 5x mais 3, perdão, mais 5, então igual a menos 2x ao quadrado menos 6x mais 25 sobre x ao quadrado menos 5x mais 5 ao quadrado. Necessariamente. Bom, deixando ficar aqui a ilustração.
Bom, antes que esqueça, importa-me recordar a si que está vendo o vídeo, subscreva-se ao canal, deixe ficar seu like e partilha. E eu fico atento aos próximos vídeos, ativando o sino de notificação para que possa receber diretamente notificações dos vídeos. E é tudo. Até o próximo vídeo.